Olha aí, pessoal, a gente está aqui para desejar um excelente 2020 para vocês, um ano novo muito saboroso. Falar um pouquinho dessas comidas tradicionais de Réveillon, né? Da ceia de Réveillon. Um vídeo diferente, porque não vai ter receita, né? Não vai ter receita hoje, só vamos falar um pouquinho. Por exemplo, lentilha, né? Uma tradição as pessoas comerem lentilha na virada do ano. Porque, segundo a crença popular, é uma crença trazida ao Brasil pela comunidade italiana, quando os imigrantes vieram para cá, as lentilhas remetem, pelo formato delas, a moedas. Então, as lentilhas representam prosperidade financeira. O que mais que tem de comida tradicional? Tem a romã. A romã, pela cor assim, avermelhada, rosada, é uma referência à questão romântica. Então, pessoas que querem prosperidade no amor, costumam comer romã, a semente de romã, guardar sementes na carteira. Guardar na carteira, que também tem uma questão de prosperidade. Financeira e tal. Champanhe, por que as pessoas abrem champanhe, né? Por que a gente abre champanhe na virada do ano? Que é chique. Que é chique. É chique porque a aristocracia francesa e depois a aristocracia europeia elegeu a champanhe por ser uma bebida mais cara, mais rara naquela época, lá por 1700 e pouco, elegeu o champanhe como uma bebida mais nobre. E além disso, quando a gente abre e ela explode e sai aquela abundância de líquido efervescente, ela tem uma representatividade com relação à abundância e à prosperidade para o ano seguinte. Né? Então o champanhe tem aquele jorro de abundância. O que mais? Nós temos as uvas, que também é uma tradição antiga. Que vem da Espanha. Isso. Há um registro histórico que em 1909 houve uma grande safra de uva na Espanha e a partir daí eles começaram a usar a uva como também símbolo de abundância, se referindo à prosperidade. Então, muita gente tem esse hábito de comer a uva e guardar sementinhas. Outro hábito é comer carne de porco. O porco é considerado um animal que vai para frente, porque ele come jogando o focinho para frente. Da mesma forma, as pessoas evitam comer as aves, porque as aves como peru, chester, galinha, ciscam para trás. Isso representaria, no imaginário popular, atraso, né? Você andar para trás e não seguir adiante, não seguir em frente. Então não pode comer caranguejo? Acho que ninguém come caranguejo na ceia de Réveillon, não vou falar disso. Mas vamos evitar, né? Acho que quem mora na praia deve comer, sei lá. Não conheço, sei se como na tradição. Outro hábito é espalhar folhas de louro decorando a mesa da ceia, que o louro também é um símbolo de prosperidade e é usado como troféu de vitória desde a Grécia Antiga, né? Os primeiros atletas olímpicos que eram campeões recebiam uma coroa de louros. Então há esse hábito de decorar a mesa da ceia com folhas de louro e depois pegar uma folhinha dessa, colocar na carteira para ter bastante dinheiro no ano seguinte. O que mais, Mani? Eu acho que era só. Só, né? Tá bom, já tem bastante historinha aí para você se divertir nessa virada entre 2019, 2020 e 2020. Seja um ano muito próspero, de muita felicidade, muito amor entre as pessoas. Muita paz, respeito. Respeito, empatia, que significa se colocar no lugar do outro para tentar entender o outro. Para que a gente construa um mundo melhor, que o mundo não vai ser melhor assim que a gente construa, certo? É isso.